Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar
aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que
encontres comigo, viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença.
cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos,
e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu
canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso,
e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa,
e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra,
e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade.
Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso.
Eu canto hinos a ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio.
E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa,
e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra,
e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade.
Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso.
Eu canto hinos a ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio.
E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal.